Em ano eleitoral, o gasto dos deputados estaduais com a chamada verba de ressarcimento, que é uma cota mensal reservada pela Assembleia Legislativa do Paraná para cada parlamentar cobrir despesas relativas ao mandato. E no ano eleitoral, ela teve alta de 10%. Esse foi um levantamento feito pelo site Bem Paraná. Esses 10% colocou aí num nível recorde nos 10 primeiros anos, meses do ano, na atual legislatura, que teve início em 2019 e se encerra nos próximos meses. Com isso, o valor despendido pelos parlamentares entre janeiro e outubro passou dos 13 milhões de reais em 2021 para pouco mais de 15 milhões em 2022. O montante foi despendido foi menor nos dois primeiros anos de legislatura, 19 e 20, com pouco mais de 15 milhões e depois os mesmos 15 milhões. Então, nos dois primeiros anos, o mesmo gasto. E aí, contudo, verificou essa alta expressiva no mandato nos dois últimos anos, saltando aí para pouco mais de 17 milhões no último. As verbas de ressarcimento são um valor, para ficar bem claro para você que nos ouve, são um valor que os deputados estaduais recebem além do salário. O salário em torno de R$ 25 mil. Reais. E aí, a verba de ressarcimento, ela é o quê? O reembolso de despesas relativas ao exercício do mandato. Vamos lá, eu vou fazer uma listinha aqui para você compreender. Então, passagens de avião ou passagens de ônibus, telefone, correspondência, moradia, refeições, combustível, aluguéis de carro e de imóveis, manutenção de escritório e aí veículos. Tudo isso está no pacote dessas verbas de ressarcimento. Eu fiz uma listinha aqui lá no site Bem Paraná, tem uma lista completa dos deputados, mas eu trouxe aqui para a gente falar nesta manhã de terça-feira o gasto por deputado de janeiro de 2009 a outubro de 2022 dos deputados aqui da nossa região, os que têm atuado por aqui. Eu começo por Arilson Queorato, do PT, que entre janeiro de 19 e 2022 gastou R$ 1.413.000. Delegado Jacovoz, R$ 1.229.000. Do Carmo, R$ 768.000. Doutor Batista, R$ 1.134.000. Evandro Araújo, R$ 579.000. Homero Marquese, R$ 669.000. E soldado Adriano José, R$ 1.388.000. Fernando Tupan, já começo com você. Essa aqui é dois minutinhos, Fernando. Democracia custa caro, mas tem deputado que é abusado, hein, Fernando Tupan? Será, Paulo Caetano? 20% é pouca coisa se você levar. Tá na média. O duro são outras coisas. O duro é embolsar salário de funcionário. Isso eu acho terrível. Mas usar. É normal, é ano eleitoral, o pessoal viaja mais, corre mais o trecho. O que a gente precisa ficar atento são os quatro anos, os valores dos anos anteriores, não o valor do ano eleitoral, assim, que o pessoal se dedica e viaja de segunda a segunda, se pudesse. Os deputados ali saíam na quarta-feira, boa parte antes da eleição de 2 de outubro, se você se lembra bem. As sessões plenárias na Assembleia eram realizadas pela manhã para os deputados racharem para as bases eleitorais e se prepararem para a eleição de 2 de outubro. Ontem, falando ali, Rigon, o Paulo deve ter gritado: Lula ladrão, seu lugar é na prisão. Ele foi bastante aplaudido. E ontem, na diplomação ali, começaram a cantar Lula lá e foi uma vaia total. Ou seja, o PT não tem muito espaço aqui no Paraná, pelo que eu vi ontem, não, principalmente entre os políticos. E se o PSD é a base de Lula, você pode ter certeza, base vai ser o Gilberto Kassab para conseguir carguinho, essas coisas. Pelo menos metade do PSD vai ficar na oposição de Lula, principalmente se ele vai ter pautas de mudanças sociais, familiares, religiosas. Isso ninguém vai estar com Lula. O Lula está muito enganado, que acha que está mandando no Brasil. Quem vai mandar mesmo é os deputados, e ele vai ter muita dificuldade nos próximos quatro anos. Viu, Rigon?
Vamos lá. Se cai na Lava Jato, vai preso, Agnaldo. É. O Sérgio Cabral ficou um tempinho e já saiu, tá em casa. Mas vamos falar dos gastos dos deputados estaduais, Agnaldo Vieira. No ano da eleição, o Tupan acabou de dizer, eles correm mais o trecho por causa de campanha política, mas não temos que restar esse verba por causa de campanha política, já tem a verba para isso, que é o orçamento aí para campanha eleitoral. Agora, aumentar os gastos, viajar mais, o que você tem a ver com isso? O problema está não na consequência, mas sim na origem, né? Tem que cortar. É aquela coisa do tá dentro da legalidade, não? Eu me lembro que um candidato, não sei se ele se elegeu lá do MBL aqui de Maringá, foi entrevistar o delegado que era do NURSE, deputado estadual, e estava lá questionando o custo do aluguel de uma casa que o deputado tinha em Curitiba. Né? Aí o deputado falou, mas é legal, né? O valor está dentro da legalidade, isso que é o problema, né? Você tem que acabar com as verbas rescisórias, verbas... De gastos, enfim, né? A Câmara de Maringá tem um bom exemplo disso, né? As reduções, eu não sei nem se tem diária mais, motorista, carro para os vereadores aqui não tem disponibilidade, sei não se não cortou também o telefone celular dos gabinetes. Então é por aí, né? Você tem que cortar na chamada, na carne, na origem, né? Se você não tem essa despesa, não tem como gerá-la, né? Mas se você tem lá, você tem direito a isso... Aí vai de cada um, vai usar o mínimo ou o máximo do valor.